Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui do canal, sejam muito bem-vindos, eu sou o Guto, estamos iniciando mais um vídeo aqui nas nossas aventuras no sítio. Hoje estamos amanhecendo uma manhã muito triste aqui, nossos amigos aqui, Juque Família Bem Livre Brasil, vão levantar acampamento, que eles vão passar no novo com a família em outro lugar, e estou entrando aqui, estamos saindo um cafezão da hora aqui. Esse cafezão aí tá bom ou não? Chora o pau, hein? Café de despedida. Cafezão despedido. É o último café do ano? Não, ué. Você... Nosso junto. Ah, tá. Sim. É, sim, ué. Não, então vai pensando, né? Ué. Bom demais. Vamos tomar um cafezinho aqui. O povo tá querendo, não tá indo embora, querendo não ir. Querendo não ir, com o coração apertado. É, nossa, é muito bom aqui. Roça é bom demais, né? É uma tranquilidade. Paz, né? Que não dá vontade de ir embora, não. Você faz um negocinho porque é gratificante, é muito bom. Maravilhoso. Aí, o Juca já tá esquentando os motores aqui. Que agora eles vão fazer um acampamento. Qual que é a cidade que vocês vão acampar, Samara? Joanópolis, né? Claro que tem um camping muito bonito lá. Estão indo passar a virada de ano lá, que já tinham reservado já há mais de um mês. Então ficaria ruim cancelar, né? Logo eles voltam também. O Betão também vai, que tá indo pra praia, acho que é o Batumirim. Passar também a virada. Toda despedida, né? Dá aquele apertinho no coração. Eu já tô acostumado muitos anos na estrada, já mais de 6 anos, né? Então já teve muitas despedidas e tudo mais, né? Mas é um até breve, né? Logo a estrada nos une de novo. E é isso aí. O que é, Samara? É, a internet chega. É. Eu falei pra eles esperar os carros sair primeiro pra depois vir instalar a internet, gente. Olha lá, ó. Vão ligar pra nós a internet aí, graças a Deus. E olha só, vocês acham que é fácil essa vida? Olha lá, não podemos julgar o serviço dos outros, né? Tá indo ali que tem um marimbondão ali, ó, no poste, onde que ele vai trazer o fio, ó. A gente não pode julgar o trabalho de ninguém, né, gente? Todo mundo tem os ossos do ofício, né? Olha essa marimbondada ali, ó. O primo tão trazendo cabo de internet pra nós, ó. E tem uma... esses marimbondão preto ali, ó. Agora ele jogou uma gasolina lá, acho que ele vai queimar aquilo lá pra poder trazer o cabo pra gente. E graças a Deus, né, mais uma batalha sendo vencida aqui no sítio, né, que é trazer a internet, que é uma ferramenta que a gente precisa muito aqui, né. Então a gente não vai ficar agora, precisar mais ficar indo lá na cidade só pra subir vídeo, né. Então vai ser muito bom, tomara que instale hoje ainda. Essa choradeira aí, não é possível. Logo vocês voltam, né? É um até breve só. É. Vai lá ver a vovó lá na praia, curtir uma praia. É, ver a outra vovó. Depois vocês voltam. Saudade. Se apegaram muito essas duas, hein? Eu tô chorando bem, ai. Eu fico muito bonito, caralho. Agora parece o cachorro. Parece o Thor. Vocês ficam falando nos comentários que o Thor é minha cara. Vocês arrebentam comigo. Ele é lindo, mas eu não pareço com ele, não. Olha só, misericórdia. Achei que eu parecia com um Rottweiler, um pastor alemão. Olha, que... ganhando um abraço, olha. Gosta de abaixar o papai, né, vim? Joguei um produto aqui na piscina, gente, deu uma esquecida dela, aí vai ver, na água vai ficando escura de novo, né? Mas aí amanhã vai decantar, a gente poder aspirar ela. Bem cheia, tá vendo? Ih, não quer ir não, hein? Quer ficar? Aí, sucesso, quero ver os vídeos continuar bombando aí igual tá, viu? Vai. Para não, hein? Vai bombar. Ganhou, vai bombar. Mais uma seguidora. É, minha mãe tá assistindo aí também. É, a mãe do Gu tá seguindo nós aí, você também, né? Acompanha aí. Isso aí, tamo junto, viu, gente? Feliz ano novo pra vocês. Bom, sucesso aí com o canal agora. Decole. Obrigado, agradece, viu? Deus abençoe, feliz ano novo. Tudo de bom, família. Por esses momentos juntos aí passados, né? Só de alegria. O jogo que enroscou ali, não queria ir embora. Ah, não, eu tava puxando pra trás, né, pra não sair. Ah, então você que tava segurando, ué? Era eu. Rapaz, eu vi mesmo que não queria sair. Não queria ir embora, Juca. É. Lá que vai, já fez o caminho já, né? Já, tive que colocar a tração 4x4, senão eu não desenroscava. Era você que tava aí, mais forte. Tava segurando. Tchau, Samara. Obrigada. Igualmente, desculpa Deus. Alguma coisa Larinha. Aí. Tchau, meu o amor. Dá um abraço no tio Guto. Tchau, viu? Não quer dar um abraço no Feliz tio Guto? Último abraço? Dá um abraço no tio Guto. Ai, que delícia. Ah.
Vem, filha, postiço, meu abraço também. É breve. Viu logo que você volta, meu amor. Você vai estar tudo junto de novo na piscina, curtindo, tá bom? Fizendo amor, você viu? Chora não, minha filha. Ela sempre chora, né? Fala pra papai, vamos, papai, não chora não. Vamos que até breve, né? A gente tem que dizer até breve, né? Vou te falar, você não vai falar no seu carro, vem? Também. Olha, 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 princesa, olha. Segura. Vamos lá. Eu acho que eu vou com vocês também, vou querer viajar. Eu não vou ficar sozinha aqui não, meu velho. Ah, nem pensa. Deixa a mãe cuidando do sítio aí com os cachorros. Nem pensa. Pode aproveitar quantas flores você quiser aí, viu, mãe? Ó, pode fazer. Ó, eu vou daqui em Cristina a pé, mas eu não fico aqui. Ó, abre um pouquinho. Ai, meu Deus. Mãe, ela lá dentro. Tadinho. Ela vai voltar. Isso aí, gente. Eu tô com saudade de viajar também. Ó. Pegar a estrada, liberdade. O que, mãe? Vamos embora também. Acho que vamos. Tá, vamos deixar o Beto cair ali tomando conta do sítio aí pra nós ir. Você tá, quer viajar também, né, Eli? Tá todo mundo querendo viajar. Ninguém quer ficar parado, não. Eu também quero viajar. Quero viajar. Olha os pitbull, ó. Só cachorro brabo, ó. Ó, só cachorro de guarda mesmo. Abençoe, volta logo. Ah, eles estão mó balançados, gente. Falando pra eles ficar. Eles estão indo lá na cidade gravar umas coisas. Quem sabe eles voltam, né? Só nós dois agora, Tchutchuca. É. O que, que nós vamos aprontar? Vamos trabalhar um pouco? Vamos trabalhar um pouco. Vamos, a mãe falou que vai fazer uma faxina ali. Eu tenho umas beliches pra montar também. Tem umas florzinhas pra plantar aqui fora. E deixa rolar, velho. Simbora. Enquanto a mamãe tá na faxina ali, eu vou montar uma beliche aqui, ó. É, esses dias eu tinha mostrado pra vocês que a gente adquiriu, né? São duas beliches. Aqui já tem uma montada e essa aqui por R$150 cada uma. Então foi R$300 e são quatro caminhas, ó. É, a gente montou lá e não terminou, então vou montar aqui agora sozinho. Vamos pôr pra jambrar aqui, pra gente pôr elas nesse formato aqui, ó. E depois futuramente arrumar mais umas duas, que aqui cabe umas quatro beliches. Aí aqui eu vou alugar, né? Tipo, vai ser tipo um hostel esse quarto, né? É, são quartos coletivos. Assim ficou o nosso segundo quarto. Olha só, já deu carinho de quarto agora, de verdade mesmo, ó. Eu tentei dar um cochilinho aqui, mamãe já me puxou pelas pernas ali, pelas mãos, falou que não vai dormir não. É, mas olha que belezinha, pessoal. Trouxemos outra caminha pra cá também, ó. Então aqui já temos um quarto para 5 pessoas, né? Muito interessante. Aqui eu pretendo colocar só mais uma beliche mesmo, deixar uma parte aqui pra pôr guarda-roupa. Aqui também eu quero encostar essa beliche lá na outra parede, vai ficar um vão aqui no meio. Esse vão, eu quero fazer uma escadinha para a pessoa subir para essas duas beliches, tá? É, eu viajei bastante já, como vocês sabem, já fui muito hostel. E esses um que tem a escadinha aqui, a hora que a pessoa daqui vai subir, vai descer, balança a cama de baixo, assim. Então incomoda quem está de baixo. Eu quero fazer uma escadinha central, quero pôr cortininha nelas para dar uma privacidade bem legal para quem estiver dormindo. Cada uma dessa caminha tem que ter uma tomada também. Então, essas viagens que eu já fiz pelo mundo fez eu ter noção, né, do conforto, né, do que a pessoa precisa aqui. Mas já ficou muito bonitinho, né, mãe? Ficou. Posso tirar um cochilinho? Não. Só um. Não é hora. Então tá bom. Vou mostrar pra vocês o outro quarto que eu já tinha mostrado antes. Esse aqui, então, vai ser o quarto aí, né, pro pessoal solteiro, né?
E esse aqui é um quarto para família, ó. Vai ser uma cama de casal e uma de solteiro, tá vendo? E a suíte, né? Tem ali também o banheiro. Chegou a hora do papá aqui. O que que essa mulher fez de gostoso hoje, hein? Ela falou que é surpresa. Vamos ver. Vamos, posso estampar as panelas? Ó, temos o arroz. Duas panelas só. Então, o que combina com arroz, né? Strogonoff! Que delícia! Olha só, meu povo. Coisa mais linda esse strogonoff da mamãe, ó. O que que tá esse ar na foto? Isso! Mostrar pro povo que coisa mais linda esse strogonoff. Olha aí. E eu gosto de strogonoff, tem que ser assim, gente. Tem que ter esse caldinho aqui, um caldinho grosso, gostoso. Não pode ser seco, não. Maravilhoso. E para acompanhar também, uma batatinha palha. Maravilhosa também, ó. E vocês, hein? O que estão querendo? Seus é ração. Vai ter um suquinho nessa geladeira para nós? Temos um suquinho, sim. Suquinho de uva. Bora. Mas é pra acabar mesmo, né? Vamos proteger essa instalação que é o seu serviço, meu filho? Tá só dormindo e roncando meio dia? Ah, não. A vida dele, ó. Que vidão desse bicho. Só dormindo ali. Ó a buzina aí, mãe. Ó a buzina. Ó lá quem não aguentou de saudade. Já voltaram. Olha só. Ah, convencemos eles, pessoal, a passar o ano novo com a gente aqui, ó. Então o Betão tá chegando novamente. Ó, o Thor, felicidade. Ah, que feliz vocês terem voltado. Oiê! Ai, que delícia. Tudo bom? Como estão vocês? Quanto tempo, hein, velho? E aí, Gutão? Voltamos, só. Ah, sejam bem-vindos, galera. Ah, bom demais. Legal, voltamos, junto, galera. Aí. Tamo junto aí. Bom demais, gente. É nóis, hein? Embora. Passando novo aí, hein? Bom demais. Vamos preparar nossa ceia já daqui a pouco. E o que que a gente vai fazer, porque é amanhã, né? Mas a gente tem que comprar hoje. Né? Bom, meu povo, vamos continuar o serviço que não acabou não, viu? Eu passava em umas estradas, eu vi alguns sítios repleto de uma planta, uma flor na frente, que eu acho muito bonita. Aí fui descobrir o nome, minha mãe falou pra mim, é a hortênsia, sabe? Nossa, tem sítio que a gente passa que vê nas fachadas de fora a fora, assim, plantado assim, né? Então, eu ganhei umas mudinhas da minha prima Tati, a esposa do Josimar. Aqui, no caso, é um buquezinho, já faz 4 dias, e as mudinhas estão ali. A gente vai plantar lá na frente do muro, né? Para elas pegar e depois florescer e ficar mó bonita, assim, tudo azulzinho na frente do muro, de fora a fora. Então, vamos lá plantar, antes que a gente perca as mudinhas também, que já, elas já estão murchando. Vamos pegar nossas mudinhas aqui. Essa mulher é especialista em plantas, vocês viram, né? Como na minha casa é bonita lá, né? Você dá conta de plantar isso aí? Dá mesmo? Só essa mão dela, vou falar a verdade, viu? Não sei se é mais boa pra cozinhar ou se pra plantar. Ou se pra bater, que eu apanhava muito quando eu era criança. Nossa, pensa numa mão que dava uns tapas fortes. Vamos precisar de um balde também pra não jogar uma aguinha, né? Bom, toma aqui fora. Esse muro futuramente eu quero fazer de alvenaria, né, pessoal? Fazer de tijolo. Então a gente vai plantar uns 40 centímetros pro lado de fora, que essa planta ela lastra muito, né, mãe? Então, a gente vai plantar aqui, ó, de fora a fora. E um pouquinho também pro lado de lá. E ela vai se passando, assim, que ela cresce muito. A primeira plantação nossa aqui no sítio. O milho ainda não saiu, mas vai sair. Onde que vai ser os primeiros sítios? Ah, uns 30 centímetros aqui, ó. Vamos plantar ainda a mudinha que é pequena. E aí, mãe, pra quem nunca plantou hortênsia, como é que funciona aí? Carinho, muito amor. Muito amor e carinho, mas o que que é fincado aí, né? Não, é pouco. Só os galinhos? Só os galinhos. Aí vai brotar da onde? Vai brotar desses nozinhos aí? É. Aqui, se quisesse, até mais muda, ó. Cada coisinha desse aqui é uma muda? Mas pra ela ficar mais forte e vai dar pra plantar,
eu vou plantar de galinho maior. Mas cada plantar galinho, o galinho mesmo. Cada galinho desse aí, ó. Esse, isso aqui é uma muda? Esse é uma muda, tá vendo? Ah, gente, olha ali onde nasce ali. Tá vendo que tem uma semente... Aqui seria... Aqui, ó, aqui começa a nascer, tá vendo? Aí, tá vendo? Ó, já arranquei mais uma duas. Muda. Mas como tem bastante, a gente pode plantar de duas. Estamos fazendo um buraco aqui. Aí, último buraco aberto aqui. Mamãe colocou a última e fizemos aqui umas 15, eu acho, aproximadamente. O Beto tá jogando uma aguinha nelas. E agora tem que ajudar todo dia de tarde, né, mãe? É, todo dia à tarde. É. Aí depois que pegar todo esse pedaço, a gente faz do outro lado de lá. Aí pega as mudas daqui que nasceram aqui. Porque acabou. A gente já tem mais muda. Oi? Olha, na cidade tem bastante, né? É, não precisa esperar nascer, não. Aí vai demorar. 12 segundos depois. Bom, o Beto e a Eli tá levando a minha mãe lá em casa, que eles vão passar no mercado para comprar as coisas para a ceia do ano novo. E eu vou ficar aqui, porque tem mais serviço pela frente ali, amanhã já é virada, então tem que recolher os lixos agora, tudo. E queria pedir um pouquinho a compreensão de vocês aí, tá bom? Tem bastante gente me criticando nos comentários aí, falando... faz 4 dias, né, pessoal, que a gente tá sem vídeo, então nesse final de ano eu tenho recebido muitas visitas aqui, mais de 20 visitas aqui por dia, e então tem gente me criticando aí, falando, Guto não quer mais gravar vídeo pra nós, o Guto agora tá milionário, o Guto esqueceu da gente, não tem compreensão com os seus seguidores, e não sei o que, pessoal, tô recebendo muita gente aqui, gente com carinho, crianças que gostam de mim, vem, então... eu tô parando um pouquinho pra dar atenção pra eles, né? Esse final de ano, então, as pessoas estão viajando pra casa dos seus parentes e estão passando por aqui, né? Então, já aproveitam, param pra me conhecer. E, é claro, eu vou parar também o que eu estiver fazendo pra dar atenção. Então, pense, né, que eu não quero mais soltar vídeo. Agora, mais do que nunca, eu preciso postar vídeos pra gente pagar tudo isso aqui, poder investir aqui. Então, tem que trabalhar muito. Mas por conta disso, né, são pessoas maravilhosas que estão vindo aqui. Eu vou parar, lógico, a gente vai trocar um dedinho de prosa. E é isso, mas logo agora, no começo do ano, já vamos voltar com força total. Os tijolos estão aqui, ó, pra gente poder já construir uns banheiros aqui e tudo mais. Tá beleza? É por isso, então, que às vezes tá ficando sem vídeo aí, tá? Não é porque eu não quero gravar, não, gente. Aqui é só eu sozinho pra fazer tudo isso aqui. Então, gravar, editar, né, e tudo mais. Mas é isso aí, simbora, vamos trabalhar. Bom, meu povo, vamos trabalhar, então. Temos uns sacos de lixo aqui, ó. O pessoal tinha falado que tinha uns lixos aqui pra levar lá, então deve ser esses aqui, ó. A gente vai... vou pegar tudo o carrinho de mão e poder levar lá. Ele joga as garrafas fora. Algumas dessas garrafas podia ser... colocar água pra guardar na geladeira, né? Toda hora abrir ali uma aguinha gelada, né? Geladeira grande. Mas... aquelas ali já tá ali, vamos jogar fora. As próximas agora eu guardo. Vou pegar o carrinho de mão. Aí, tava procurando o carrinho de mão aqui agora. Gente... aqui, minha primeira ideia era fazer aqui uma cozinha comunitária. Vocês podem ver que tá muito bem localizada, né? Um estacionamento do lado aqui e aqui. Porém, pessoal, vamos simular que a gente faça um evento que dê bastante gente. Então, se tornaria apertado aqui, né? Os carros manobrando e tudo mais. Então, eu decidi que eu vou retirar essa estrutura aqui. Ela já tá montada, tá vendo? Dava pra fazer banheiro, sala de jogos. Mas eu vou retirar ela, então, para ficar só um baita de um pátio, né? Vamos pensar que hoje a gente tá atingindo um público muito grande e vai ficar todo um pátio aqui. O nosso carrinho de mão, tá aqui, ó. Tadinho, esse carrinho de mão era do meu pai, já carreguei muita massa aqui. Deus o tenha. Então eu vou, depois que a gente fazer o serviço aqui, vamos plantar flores nele, vamos deixar ele floridinho, pintado uma cor bem bonita. E plantar flores nele aí. Porque tá só o pó da rabiola. Tem mais gente no portão lá. Vamos lá dar um abraço, tirar umas fotos, bater uns dedos de prosa. Você está de passagem? Não, só estou falando. Eu tinha uma foto que tinha quase. Pode, até duas, né? Tudo aqui, meu Deus. Coisa pra caramba, hein? Nossa, tem bastante coisa. Um bicho aqui já.
passar o nó carioca aqui nesse carro aqui para nós poder não cair os lixos no caminho. Dá uns nozinhos aqui. E vou ter que fazer umas duas viagens também, que tá bastante coisa. Nossa mercadoria já tá carregada ali. Carga já tá compactada. Vamos levar lá na lixeira agora. Mas eu vou ter que fazer duas viagens. A lixeira tá aqui, acho que é uns 200 metros daqui. Só tem que tomar muito cuidado com esse asfalto aqui, ó. É, os carros descem a 100 por hora aqui, gente. E não tem faixa de acostamento. Talvez esse pedaço aqui também faz parte do meu terreno, ó. Tá vendo? Eu trazei a minha cerca mais aqui na beirada. Igual tá lá do outro lado, ó. Então eu trazendo a cerca mais aqui, dá pra gente fazer um caminhinho por fora. Ou fazer também uma lixeira aqui, né? Aí o caminhão pega. Né? Os carros passam correndo aqui, ó. Mas vamos levar lá que vai dar bom. Eita, o homem não para mesmo, olha lá. Já tá aí atendendo o povão aí que chegou aí. Aí, ó, um adesivinho que você colar no caderno. Já tirou foto, já abraçou. Vamos lá vir acampar aqui ou não? Oi? Vamos, rapaz, vai ser louco, viu? Não tá achando que vai ter que ficar pronto aí. Não vai não, né? Vamos abrir desse jeito mesmo. Bom, acabou de sair mais uma família aqui também, com duas crianças ali que acompanham a gente, muito bacana. É, tô com o balde na mão aqui agora. Vamos aguar nossas plantas, né? Nossa primeira planta daqui do sítio. É, imagina depois ver isso aqui. Tudo verdinho aqui, tudo com aquelas flores azul. Vai ser muito bacana. Tô com um baldezinho aqui. Elas estão bem murchinhas. Vamos jogar uma aguinha então. Em cada pezinho aí. Pra dar uma vida nelas, né? Agora o sol já tá baixando. E é isso aí. E queria desejar pra vocês, antes que eu me esqueça, né? Um feliz ano novo. De muita paz, muita saúde. Uma galáxia inteira de realizações. Que em 2024, agarre no seu propósito, nos seus sonhos, põe metas na sua vida, gente. A gente precisa disso pra gente viver, entendeu? Se fosse ver... E não espere as condições perfeitas, pelo amor de Deus, né? Sempre falo isso pra vocês. Vocês viram o ano incrível que eu tive aqui em 2023, né, pessoal? Que ano maravilhoso, incrível, de muitas realizações, muita aventura, muita conexão, viajando o mundo... Sem saber o idioma, sem saber inglês, se eu fosse esperar as condições perfeitas, se eu fosse aprender o idioma para ter feito o que eu fiz, até hoje eu estaria aqui estudando, né? Então, não se engane esperando as condições perfeitas, que nunca vai chegar. E se chegar as condições perfeitas, você já começou tarde. Comece aí, tira aquele propósito da gaveta, vamos correr atrás para a gente poder realizar, né? Eu tenho vários planos aí para 2024 também, e vai ser só alegria. E entregar nas mãos do Senhor, por Deus em primeiro lugar, e é só bênção, tá bom? Um forte abraço para vocês aqui, então. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Logo, logo a gente vai começar com força total aí. Eu expliquei a situação que a gente tá aqui recebendo, esse carinho das pessoas, por isso eu não tava gravando muito, mas logo, logo a gente volta com tudo, tá bom? Beijo no coração. Ai, mosquito nojento. Matei um mosquito, mas aí tava me incomodando. Feliz ano novo pra vocês, tudo de bom!